Já dá uma voltinha no GT, uma primeira apresentação de como o carro está antes dos upgrades. Pega a primeira, parece um relógio. Vamos lá. Entretanto, tenho a porta mal fechada. Já está bem. Já está bem. Turbo! Vamos lá, meu GT Turbo! Turbo! Vamos lá, meu GT Turbo! Malta, uma primeira abordagem aqui ao novo carro do nosso canal. Uma abordagem simples, uma review simples, só para vos mostrar como é que o carro está, no estado que ele está, e falarmos um pouco acerca dele. Tá, malta? Fiquem por aí, subscrevam, partilhem. Vamos lá ver como é que está o nosso GT. Uma segunda. Até já! Então, malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Finalmente aqui a nossa apresentação do GT Turbo, ponto GT Turbo, carro que eu comprei para o nosso canal. Que eu comprei não, que a gente comprámos, que a plataforma Patreon e o PayPal ajudou-nos bastante a concretizar este objetivo. Ora, que carro é? É um Fiat Punto GT de 96, 1400, 8 válvulas, 136 cavalos, turbo intercooler, que é o que a gente gosta. Ora, uma abordagem rápida deste carro. Este carro saiu na altura do Saxo Cup e do 106 GTI, saiu para rivalizar ali com aquela malta, e o Saxo Cup e o GTI tinham um motor 1600, 16 válvulas, tinham cilindrada, mais cilindrada, e o Punto GT tinha um 1.4, mais pequenino, mas jogava com um turbo. Turbo esse que faz com que este carro, em baixa rotação, tenha aquela alma, mais alma, que os carros atmosféricos, ou os DSR, ou o Cup e o GTI, não tinham. O que tornou o Punto GT um carro apetecido para a malta jovem. Por exemplo, vamos dar as 2500, olha só. Ele sai logo, o carro sai muito bem. Salientar que este carro, em termos de, na minha opinião, lembrando que isto é sempre a minha opinião, de travagem, eu acho este carro superior ao Cup e ao GTI, para já porque era raro o Cup e o GTI que tinha ABS de origem. O Punto GT tem ABS. Eu acho o Punto, eu estou a dizer em reta, a travar, só que a força de travagem, eu acho o Punto trava mais rápido, o carro é mais forte. Em curva, em circuito é outra conversa, mas a direita a travar, o Punto parece-me mais carro a travar.
digamos, falando agora deste carro, de interiores o carro não está mal, não está nada mal, não tem bancos rasgados, não tem forras a descolar, tem só aqui uma pecinha partida aqui na pala, que depois eu logo colo, mas de interiores não está nada mal. Não funciona o quê? Há coisas que sempre não funcionam. A solfagem não funciona para o quente, eu creio que o radiador está roto e então os antigos donos, ou o antigo dono, anulou as tubagens cá para dentro, possivelmente para não pingar nos pés, que normalmente quando os radiadores rasgam, pinga depois líquido refrigerante para os pés. Só uma primeira assim. Está a patinar. Ainda mexe. Depois, outra coisa que também não funciona, o teto de abrir também não funciona, ouve-se o motor, mas ele não funciona. São coisas que eu vou querer arranjar. De motor, parece-me estar a andar mais ou menos bem. Ele puxa bem, o turbo faz a pressão de origem, sobe aqui um bocadinho acima de meio, mantém ali e a alta rotação vai a chegar ali ao meio, parece-me ser original. Ele está um bocadinho rebaixado, não sei quais é as molas nem qual é a suspensão, mas ele está ligeiramente rebaixado. Estes pneus estão uma autêntica miséria, não agarram nada, tanto que eu estou a curvar a medo, porque eles estão todos ressequidos e não curva grande coisa. De resto, mais coisas que não funcionem, ali os lava-faróis também não funcionam e eu creio ter aqui um ligeiro problema a nível de mecânica, que não parece ser nada de grave, mas o carro quando está frio, por exemplo, eu deixei o carro 2 ou 3 dias parado e ele quando está mesmo frio, eu ponho ele a trabalhar e ele trabalha-me ali um bocadinho a 3 cilindros, fica ali pá, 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 às vezes desliga-se, tem que insistir a dar à chave e o carro desliga-se um bocadinho. Penso não ser nada de grave, porquê? Porque basta, faz uma mudança e vai ele. Penso não ser nada de grave, porquê? Porque o carro, basta a gente segurar o acelerador ali 30, 40 segundos, prontos, fica certinho. Depois em andamento, a puxar, não note rigorosamente nada. O carro puxa bem, anda bem, não note rigorosamente nada. Note sim, a andar devagar, quando tento pisar para ele desenvolver, ele parece-me que faz ali um bocadinho de poço, depois é que começa a andar. Mas são coisas que com calma, com tempo, vai-se resolvendo e vai-se pondo o carro direitinho. Creio termos aqui uma boa base de trabalho, uma boa base para fazer uns reactions valentes num Punto GT, um carro teoricamente esquecido, mas creio termos aqui uma boa base de trabalho. Vou querer também ainda restaurar a nível de pintura, pô-lo mais bonitinho, tirar aquelas moçazinhas. Está tudo a ser falado com os patrocinadores, está tudo a correr bem. O que se conseguir arranjar, conseguiu-se, o que não se conseguir arranjar, eu entro, mas com calma, que vocês já estão a ver os carros que eu tenho para gastar dinheiro, é preciso é calma, isto no YouTube não é assim tão fácil, não é assim tão fácil. Mas malta, o que é que dizem? Temos aqui uma boa base para trabalhar. O carro, em termos de direção, não parece nada mal, faz-me a virar para a esquerda um barulhozinho ali na roda, eu creio ser ou uma ponteira ou a transmissão empenada, já me disseram que estes carros, por norma, às vezes as transmissões ou as ponteiras, não percebi bem, têm ali um género de um problema. Tenho aqui a luz do airbag acesa, que já me disseram que possivelmente é a fita aqui atrás, tenho que pôr uma fita nova, e em princípio está tudo falado. Digam-me vocês aí nos comentários destas avarias, possivelmente vocês conhecem estes carros, ou têm malta que tem destes carros, e se calhar sabem melhor que eu. Eu estou fora da minha zona de conforto, não entendo muito disto, como tal vai ser a comunidade que me vai dar uma ajudinha. Está malta, olha, vamos sair de segunda, estou em segunda de 2500. Turbo, está a patinar. Anda bem, o carrinho anda bem, não me parece, no geral, não me parece nada mal.
sinto aquela vibração na roda que me dá um bocadinho de medo de arriscar a curvar. Oh, estou a curvar e ela está... Tenho um bocadinho de receio de esticar-me nas curvas por causa disso. Não sei o que é que será aquilo. Tá, malta. Foi isto. Espero que tenham curtido aqui do Ponto GT Turbo. Espero que apoiem este projeto. Continua a plataforma Patreon e o PayPal para quem quiser alinhar. Há malta que alinha, daí ter sido possível comprar este projeto e agora equipá-lo aos poucos e tentar documentar tudo no canal. Vou tentar, sempre que puser uma coisa nova, vou tentar documentar. Se não conseguir, por causa do meu trabalho, que eu não vivo do YouTube, vou tentar que a pessoa ou o mecânico que instale filme, para eu depois na edição poder colocar. E com calma a gente vai andando com o Fiat GT Turbo para a frente. Tá, malta? Espero que tenham curtido do carro. Disse-vos alguns dos podres dele. Eu agora também tenho o carro apenas há uma semana. Não sei quando é que irá sair o vídeo. Se calhar, quando o vídeo sair, já tenho o carro há duas semanas. Não sei. Ainda estou eu próprio a tentar ver. De lembrar que tudo o que eu lá tenho das plataformas, quer da Banggood, das plataformas não, dos patrocinadores, quer da Banggood, quer da GearBest, vamos aplicar aqui. E futuras parcerias que apareçam, também vamos aplicar aqui. Tá, malta? Fiquem bem, grande abraço e gás! Um gás de segunda. Até já, malta. Fiquem bem. Malta, ficaram até ao fim para ver como é que arranca o GT Turbo, o Punto GT Turbo, antes dos arranjos. Vamos lá ver como é que arranca o GT Turbo antes dos arranjos.